Agora é hora de passe livre. Dessa vez o programa te leva para Natal, a capital do Rio Grande do Norte, para curtir o Festival Mada, música, alimento da alma. Então aproveite esse banquete sonoro e se esbalde com muita música boa. Salve, salve, Mada! Sejam muito bem-vindos, Pint na área. É um prazer estar aqui de novo. Vamos curtir junto esse som aí. Chega mais. E aí? Foda! Quem sabe me ajuda aí? Beleza, sou o Gabriel da Cachorro Grande. Queria falar que é o bicho que tá aqui no Rio Grande do Norte, nesse festival Mada, que a gente sempre curte tocar em festivais, ainda mais no Rio Grande do Norte, que é a primeira vez que a gente vem. Acabei de ver o finalzinho do Daniel Beleza, que tava sensacional. Meio que encanou o Iggy Pop ali, foi uma fudendo. Agora deixa eu sair de baixo desse coqueiro antes que caia o Keith Richards aqui de cima. O crescimento do Mada foi basicamente, a estrutura aumentou muito, tanto o espaço de palco como o espaço físico do evento. Antes a gente fazia numa área de 3 mil metros quadrados, hoje a gente está fazendo numa área de 40 mil metros quadrados. São poucos os festivais que têm uma estrutura dessa, festivais que têm um foco para bandas independentes. Oxi, essa
particular meu sentimento. De forma sempre penso, vivo, juro, me prometo. Nunca para de rimar, só tomo Deus lá nos pés. E vivo intensamente essa paixão que cresce a cada noite, que se perde madrugada de minha mulher. A rima prevalece com uma carta de amor, de 30 por um como leque, chiclete. Mas diga frente, quando canto pros projetos, irmão sente. Reflete o brilho da espada que o guerreiro adiante. Se está levante, aumenta o alcance. Também tem hemoglobina que colore o meu sangue. O microfone e pros fãs se torna grande. Ideias puras, simples de um amante, poesias traficantes. A raiva esconde, negociantes, pagar. Não prefiro de jata. E o que a gente priorizou esse ano é a gente mostrar um panorama nacional, incluindo bandas de todas as regiões do país. Patrocínio da TIM e o do Governo do Estado nos dão condições de realmente a gente colocar bandas que não tem um apelo de mercado, mas que tem um respeito muito grande, como Pavilhão 9, que tocou aqui no Mada. Inúmeras outras bandas, Cansei de Ser Sex, que tá vindo tocar aqui. O fato de ter sido convidado para tocar no festival, que eu conheço, assim, né, indiretamente, me deixou super satisfeito. Eu tava muito afim, fiz bastante força, assim, de
para que desse certo, né, para viabilizar tudo com a produção, etc. E fiquei mais feliz ainda em saber que a plateia hoje está linda, que é uma noite que espero corresponder. O que eu acho interessante é que você tem um público que vem ao festival para ouvir, né? E muitas vezes, assim, certamente essas pessoas nem todas vieram para assistir o Biquíni Cavadão, algumas vieram para assistir Nando Reis, outras só para assistir as bandas alternativas, e de repente é uma oportunidade que elas têm de conhecer o trabalho do Biquíni mais profundamente, especialmente o trabalho ao vivo no palco. Então a gente está muito contente com essa oportunidade. Viva o rock nacional! Eu tô falando de Paralama Sucesso, Legião Urbana!